Nesse vídeo a gente vai continuar falando um pouquinho sobre árvores, retomando de onde parou no vídeo passado, onde a gente falou sobre a definição de árvore, como você faz uma busca numa árvore, se um elemento está presente ou não, como você insere uma árvore. A gente falou, por exemplo, que a gente tem que reconstruir o caminho pelo qual a gente percorreu, né, para inserir um elemento. Isso se deve ao fato de as estruturas de dados em uma linguagem funcional como Haskell serem imutáveis, né? Então a gente tem que fazer essa cópia. Uma estrutura persistente, e falamos dos percursos tradicionais em árvore, pré-ordem, ordem e pós-ordem, e como que isso funciona. Nessa aula de hoje eu vou falar um pouquinho sobre o percurso em árvore em largura. Para falar isso, eu vou usar aqui uma figura que tem lá no próprio site da disciplina, que mostra esses percursos todos aqui e a ordem que ele segue. Então, a ideia do percurso em largura é a de que a gente simplesmente vai varrendo por níveis a árvore. Então, a gente, por exemplo, começa no primeiro nível, que é o da raiz, né? Então, a gente passa por esse nó, então está aqui esse verde na parte de baixo do nó, né? Então, esse é o primeiro nó a ser visitado, depois vou para o segundo nível, terceiro nível, depois quarto nível, quinto, quarto nó, né? Terceiro nível, quarto nó, terceiro nível, quinto nó, sexto nó, sétimo nó, sétimo nó. Se tivesse mais um nível aqui embaixo, iria também horizontalmente, seguindo da esquerda para a direita, cada um dos nós dessa árvore. Tá? Então, é isso que a gente quer conseguir fazer usando Haskell. Tipicamente, quando a gente está fazendo isso numa linguagem imperativa, né? Em C, em Java, a linguagem que vocês estão mais acostumados a programar, em geral, o que a gente faz é usar uma fila para fazer isso. Né? Então, da mesma maneira que a gente acabou usando uma pilha e guardando o contexto de onde a gente estava na árvore, né? Com essas chamadas recursivas, quando a gente estava fazendo a busca, percorrendo, né? Em ordem, pós-ordem e pré-ordem, ao invés de usar uma pilha, que é o que a gente está fazendo implicitamente quando a gente faz essas chamadas recursivas, nesse caso a gente vai usar uma fila. A gente vai ver em mais detalhes como criar uma fila mais eficiente. Mas aqui eu estou usando uma fila fuleira, né? Uma fila bem simples, que é basicamente uma lista. Então eu estou usando uma lista aqui em Haskell, é equivalente a uma lista ligada, né? Para representar uma fila. Como é que eu implemento uma fila usando uma lista? Desse jeito. Bom, vamos criar algumas funções que são úteis, né? Numa fila. Primeiro, verificar se a fila é vazia ou não. Então tem aqui a função empty, que recebe uma fila que guarda elementos do tipo A, e ele devolve uma lista vazia, né? Então, empty devolve uma nova fila que é vazia. Quero verificar se a lista é vazia. Bom, é equivalente a verificar se essa lista aqui tem um elemento ou não, né? E para isso, a gente tem a função null, que devolve verdadeiro caso a lista seja vazia ou não, né? Então, o isempty da nossa fila é equivalente à função null de uma lista. Muito bem. E como que a gente faz o enfileiramento de alguma coisa nessa nossa estrutura de dados? Aqui o que a gente vai usar é o cons, né? Esse dois pontos, ou seja, colocar um elemento no início da lista para ser o cons. Na verdade, a versão flip do cons, que é eu recebo a lista e depois o elemento a ser colocado na lista e devolvo uma nova lista. No caso, como a gente está falando em fila, então eu recebo uma fila, um valor a ser adicionado e devolvo uma fila. Então, complexidade de enfileirar algo é constante, né? É tempo constante. Eu simplesmente pego e acerto ali os ponteiros no início da nossa lista ligada e está tudo certo. Por outro lado, desenfileirar, né? O dequeue aqui é um pouco mais custoso. Por quê? Numa fila, o primeiro elemento a ser colocado é o primeiro a ser retirado. Só que como eu estou colocando os elementos no início da fila, eu tenho que tirar os elementos do final, né? Então, com os elementos, conforme a gente ia colocando, por exemplo, eu coloco um, depois coloco o 2, né? O 2 vai ser colocado na frente do 1, né? Porque eu estou usando cons. Depois eu vou colocar o 3 na frente do 2, né? O 4. Então, se para fazer o enfileiramento é rápido, né? Eu só vou colocando os elementos no início da fila, para desenfileirar, eu tenho que pegar o último elemento, porque o 1 foi o primeiro a ser colocado ali. E é o que essa função faz. Então, ela devolve um par. O que que esse par indica? O A, que é o elemento que eu retirei da fila, né? E o novo, a nova fila.
Por que uma nova fila? De novo, lembrando, estruturas de dados numa linguagem funcional como Haskell, elas são imutáveis. Por serem estruturas de dados imutáveis, eu não posso alterar esse cara aqui. O que eu preciso fazer é devolver uma nova versão daquele valor, daquela estrutura de dados, com as alterações que eu preciso, né? Então, basicamente, eu copio a antiga e substituo os pontos que eu quero alterar. Lembre-se da árvore, né? Quando a gente percorreu a árvore para inserir o elemento, a gente teve que copiar todo o caminho que foi percorrido. Aqui é a mesma coisa, né? Então, eu vou pegar e copiar o caminho que foi percorrido para tirar o elemento do final da lista. Qual que é o caminho que foi percorrido? É o início da fila até o final. E como para percorrer a fila inteira eu tenho que pagar um custo que é proporcional ao número de elementos que estão dentro da fila, esse cara aqui, ele não tem mais uma complexidade de tempo que é constante. Ele depende do número de elementos que estão dentro da fila. Ou seja, ele é O de N. Então, por isso que isso aqui é uma fila fuleira, que eu chamei de fila fuleira, porque basicamente é uma fila com uma promessa, né, de desempenho bem, bem baixa, bem ruim, né? Então, mas por enquanto tudo bem, né? Porque depois, mais tarde, a gente vai ver como fazer uma fila um pouco mais elaborada, usando listas, simplesmente listas desse jeito, sem um pouquinho mais de cuidado, a gente consegue fazer uma que seja com complexidade amortizada. Constante, né, para as operações de empilha e despilha. Então, vamos nos abstrair, vamos supor que a nossa fila é eficiente, o suficiente para os nossos propósitos, e vamos ver como é que a gente usa isso aqui para fazer percorrer a árvore em largura, né? Então, para percorrer a árvore em largura, aqui tem duas abordagens possíveis. Uma que é bem parecida com o que a gente faria uma linguagem imperativa, que a gente usa uma fila, a gente vai dar uma olhadinha nela, e uma outra aqui que faz uma abordagem por níveis, né? A gente também vai dar uma olhadinha, vamos ver um pouquinho em detalhes como é que isso funciona. Vamos ver esse primeiro caso aqui. Esse primeiro caso, o que que ele faz? Ele lança a mão de uma função auxiliar chamada largura fila. Essa função largura fila, que eu defini aqui embaixo, ao invés de receber a árvore que eu quero percorrer em largura, ela recebe, na verdade, uma fila. E essa fila contém os nós que eu preciso percorrer, né? Como é uma fila, eu vou colocando os nós que eu quero percorrer em ordem na fila, e conforme eu for retirando as coisas da fila, eu vou percorrendo esses nós na mesma ordem que eles foram visitados, né? Então, está aqui o cara que cria uma árvore inicial, né? E cria uma fila inicial com a árvore inicial que a gente quer percorrer. Então, percorre em largura usando qual fila? Essa fila aqui, que é o resultado de enfileirar a árvore, que eu acabei de receber, que basicamente é o primeiro nó, é a raiz da árvore, dentro de uma fila vazia, ou seja, uma fila que contém a árvore que eu quero percorrer. Muito bem, vamos dar uma olhadinha como esse método aqui funciona, como essa função funciona. Largura fila, recebe uma fila, e aí a primeira coisa que ele verifica é: se essa fila for vazia, aí eu não faço nada. Faço um return unit, né? Porque eu não preciso fazer nada, tá vazia a fila. Acabei o trabalho que eu tinha que fazer. Se não, né? Se a fila não estiver vazia, eu vou desenfileirar, né? Esse decQueue, né? A função que a gente vê ali em cima, devolve um par, onde o primeiro elemento é o elemento que eu acabei de desenfileirar, e o segundo elemento desse par é o resto da fila, né? Que sobrou depois de desenfileirar. E eu tenho duas opções. O que eu desenfileirei é uma árvore vazia. Se eu quero uma árvore vazia, eu não preciso visitar, não preciso fazer nada, né? Então, simplesmente, eu chamo recursivamente largura fila com o que sobrou da fila, que é o Q' aqui, né? Então, simplesmente faço a chamada recursiva para consumir o resto que tiver. Se não for uma árvore vazia, então, obrigatoriamente, é um nó. Esse nó tem um ramo à esquerda, um ramo à direita e tem o um valor x. E aí eu preciso fazer uma coisa com ele. O que que eu vou fazer? Bom, primeira coisa, eu imprimo x, que é o visito nó, né? Eu imprimo x. E aí eu faço uma chamada recursiva, largura fila, mas o que que eu faço agora? Eu enfileiro os nós que eu estou querendo visitar. Que nós que eu vou enfileirar? Eu vou enfileirar na fila Q', que é essa fila aqui, né? Depois de já ter retirado esse nó.
o nó que está à esquerda, né, o filho à esquerda, e depois eu enfileiro o nó que está à direita. Então, basicamente, voltando a essa figura aqui, o que que a gente vai fazer? Começo com a fila contendo apenas D. Visito D, ou seja, imprimo D, e aí enfileiro B e G. Então, agora a nossa fila tem B e G. Chamo recursivamente. Desenfileiro B. Foi o primeiro a ser colocado, é o primeiro a sair. Visito B, ou seja, imprimo B. Agora eu enfileiro A e depois C. Então, a nossa fila, que já tinha G, ficou G, A e C. Chamo recursivamente. O próximo elemento a ser retirado é o G. Imprimo G. Ele tem dois filhos. Eu enfileiro F, enfileiro H. Então, na nossa fila agora vai ter A, C, F e H. E depois de imprimir G, depois de enfileirar, chamada recursiva. O primeiro da fila é o A. Visito A, ou seja, imprimo A. Coloco na fila os dois filhos de A. São duas árvores vazias. Tudo bem. Então, a nossa fila agora tem C, F, H e duas árvores vazias. Chamada recursiva. Imprimo C, enfileiro duas árvores vazias. Chamada recursiva. Imprimo F, imprimo as duas árvores vazias. Chamada recursiva, imprimo H, enfileiro duas árvores vazias. Agora a gente tem, dentro da nossa fila, oito árvores vazias, que são os filhos de A, C, F e H. É esse cara aqui vai ficar girando até consumir cada uma das árvores vazias, até que chega o ponto que a fila fica vazia, porque uma árvore vazia não tem filhos e eu não enfileiro nada, né? Então a fila vai ficar vazia. Aí ele cai neste caso aqui e faz o return e acaba a execução, né? Então com isso a gente tem uma primeira implementação de percorrer a árvore em largura, né? Se você usar uma fila melhor do que a fila fuleira aqui, que a gente implementou, esse algoritmo ele é bem eficiente, né? Então você, se você tiver a complexidade constante, né, para enfileirar e desenfileirar, esse cara, a largura de Q, ele percorre a árvore inteira em tempo O de N. Que é o que a gente estava esperando no final das contas, né? Porque se a gente tem N elementos, porque imprimir elementos, não tem como fazer menos do que N operações, né? Então, esse cara aqui é bem eficiente, contanto que a fila que a gente vai usando seja bem eficiente. Então, essa é uma abordagem. A segunda abordagem é largura por nível. Qual que é a ideia da largura por nível? Ela, ao invés de usar uma fila externa, né? A gente vai construindo uma estrutura conforme vai executando, de modo que a gente saiba depois percorrer as coisas em ordem. Vamos dar uma olhadinha como que isso funciona. Então, da mesma maneira que a função anterior, ela começa usando uma função auxiliar aqui, largura nível, né? Que é uma função auxiliar. E essa função auxiliar, ao invés de receber uma árvore, simplesmente, ela recebe uma lista de árvores que ela quer trabalhar, né? Não é uma fila aqui, no caso é uma lista mesmo, né? De árvores que ela quer trabalhar. Vamos dar uma olhadinha como esse cara funciona. Então, primeira coisa, se a lista de árvores sobre as quais eu quero trabalhar for vazia, não há mais nada para fazer, dá um return unit, acabou a execução, acabou por aí, não tem mais o que ser feito. Se não, se eu receber aqui uma lista que não é vazia, aí o que que eu faço? Eu imprimo, né? Tem essa função print árvore. A gente vai ver ali em cima o que ela faz. A gente faz um map dessa função printArvore para cada uma das árvores que está dentro da lista. Ou seja, para cada árvore que tiver nessa lista, eu imprimo a árvore. Vamos ver como essa função printArvore funciona. Ela está aqui. Se for uma árvore vazia, não faço nada. Se for um nó, né, eu imprimo o valor do x. Então, ele só faz isso. Varre os eventuais nós que estão nessa lista e imprime o valor que está dentro deles. Mas aí o pulo do gato está aqui. Nessa última parte dessa chamada do largura nível, olha só o que ela faz. Ela pega todos os nós que estão nessa lista, né, dos que já foram impressos, e eu pego os filhos de cada um desses nós. Vamos ver como é que funcionam os filhos de cada um desses nós. Então, eu tenho aqui filhos de uma árvore vazia, uma lista vazia, e os filhos de um nó comum é simplesmente uma lista com esquerda e direita. Então, eu pego todos os filhos de cada um dos níveis. E aí depois eu faço uma concatenação desses caras, um a um, né? Então, por exemplo, na nossa árvore aqui, eu estou no D. Aí eu pego os filhos do D
Os filhos do D são B e o G. Então, eu vou imprimir B e vou imprimir G. A lista contém B e G. Aí eu pego os filhos do B e do G, começando por B. Então, eu pego A e C concateno com F e H. Então, agora eu vou ter uma lista que é A, C, F e H, que é o que esse concatmap aqui faz, né? E aí, eu faço uma chamada recursiva de largura nível para essa nova lista. Então, eu começo na árvore com uma lista que contém D. Próxima chamada recursiva, uma lista que contém B e G. Próxima chamada recursiva, uma lista que contém A, C, F e H. Né? E aí, a próxima chamada recursiva vai ser uma chamada que só tem árvores vazias, mas árvores vazias não tem filhos. Então, a próxima chamada vai ser uma lista vazia, que dá um return unit, que acaba a execução. Então, essa aqui é uma outra maneira de fazer a execução de percorrer, né, a fila em largura. Esse cara não usa esse cara não usa uma fila, né? Mas ele é relativamente eficiente, né? Porque para cada nível a gente vai percorrer apenas 2 vezes cada nível, né? Então a complexidade desse cara aqui é O de N, né? Então é um jeito interessante de se trabalhar, né? Bom, mas esses caras aqui, né? Largura com fila e largura por nível, são um caso que a gente poderia dizer que é parecido com verificar se um elemento é membro ou não de uma árvore. Eu não estou alterando a árvore. Por não estar alterando a árvore, não preciso fazer a reconstrução do caminho que eu percorri, né? Atualizando. Então, vamos ver um caso específico, que é, vamos numerar os nós na ordem que eu visitei na árvore em largura, né? Como que a gente vai fazer isso, né? Bom, primeiro vamos ver o caso pré-ordem, ordem, pós-ordem, e depois vamos ver o caso em largura, né? Que é esse seria equivalente a inserir um nó na árvore. Por que seria equivalente? Porque eu tenho que reconstruir a árvore. Eu não posso alterar o cara em place. De novo, batendo na mesma tecla, já repeti várias vezes, repeti de novo, porque nossas estruturas de dados são imutáveis, né? Então vamos dar uma olhadinha primeiro como é que a gente faz essa alteração da árvore. Então o que eu quero fazer, só para explicar um pouquinho melhor, é isso aqui. Cadê a árvore aqui? Eu quero passar nesses nós, numerando cada um desses nós. Então eu vou colocar lá o D, ou, por exemplo, se eu estiver em pré-ordem, o D é o nó 1, o B é o nó 2, o G é o nó 5, né? Eu quero passar numerando esses nós na árvore. E para fazer isso, tem que reconstruir. Então vamos ver como a gente faz isso usando a versão pré-ordem, ordem, pós-ordem, elas são muito parecidas, mas vamos ver como é que isso funciona. Da mesma maneira que a gente fez no busca e largura, a gente vai usar uma função auxiliar aqui, que ela numera pré-ordem linha, né? A gente vai ver como ela funciona. Mas antes de ver isso, vamos olhar o tipo da função. Então, dado uma árvore A, que guarda elementos tipo A, por exemplo, guarda inteiros, eu vou devolver uma nova árvore que guarda, na verdade, um par. O elemento A, que é o elemento original que eu já tinha, e a numeração, ou seja, a ordem que eu passei naquele nó, quando eu estava fazendo a varredura da árvore. Esse numera pré-ordem linha, ele recebe o primeiro número que vai usar na contagem, né? Então, estou varrendo, estou numerando, então esse é o próximo número livre, vamos dizer assim, que eu posso usar para numerar o nó, e a árvore que eu estou querendo numerar. Então, primeiro caso, recebi o número i e eu quero numerar a árvore vazia. Bom, a árvore vazia não tem numeração nenhuma a ser feita, então eu devolvo como resposta um par, que é o próprio i, que, ou seja, o próximo número livre, que é o próprio i, porque eu não usei, e a árvore vazia aqui, que é sem numeração nenhuma, né? Não tem problema nenhum. E o caso quando eu tenho que numerar, que é um nó específico. Então, eu tenho aqui um nó i, um valor i, que eu quero numerar o nó, né? O nó e, x e d, e eu sou no modo pré-ordem. Qual que é a ideia do pré-ordem? Eu visito o nó, depois vou para a esquerda, depois vou para a direita. Então, visitar o nó, nesse caso, não é imprimir o valor dele, é numerá-lo, né? Então, eu numero o nó i. Aí eu vou para a esquerda. Então, eu faço uma chamada recursiva, numera pré-ordem, falando, olha, o próximo número disponível é o i mais 1, porque o i já foi usado aqui para esse nó, e faça essa chamada recursiva para o ramo à esquerda. O que eu tenho como resposta? O próximo número livre, que é o i2, e uma árvore e-linha, que é a árvore à esquerda reconstruída, a árvore à esquerda numerada. Eu pego esses valores
aqui, né, o I2 e o E', e vou reutilizar. Primeiro que eu vou reutilizar o I2, só mando uma chamada recursiva, para numerar pré-ordem, na subárvore direita. Então, o que eu estou falando é, olha, começa a numerar sobre a árvore direita usando o número I2, e me devolve aqui o próximo número livre, que é o I3, e a nova árvore à direita reconstruída, que é o D'. Aí, usando essas árvores à esquerda e à direita reconstruídas, eu reconstruo o um nó aqui em cima. Então, um novo nó com a subárvore à esquerda numerada, com a subárvore à direita renumerada, e o nó, né, o propriamente dito, com o valor original, x, com o número i, que é o número que eu usei para numerar. Então, uso i, falo o próximo livre é i mais 1, numera à esquerda, pego o resultado, pego o número livre, que é i2, e numera à direita, recebo i3, e devolvo um par, que é o i3, que é o próximo número livre, e um novo nó reconstruído, com as subárvores à esquerda e à direita numeradas, e o número x numerado. E aí, o numera em ordem ou pós-ordem são variações nesse tema. Então, enquanto pré-ordem eu numero, depois vou para a esquerda, depois vou para a direita, no em ordem, o que eu vou fazer é, primeiro eu vou para a esquerda, então uso o i aqui, né? E numero à esquerda. Aí o resultado vai me dar a subárvore esquerda renumerada e o i2. O i2 eu uso para numerar o meu nó, ou seja, vou para a esquerda, numero o nó, vou para a direita. Então, vou para a esquerda, numero o nó, e agora eu vou para a direita. Com que número eu vou para a direita? Bom, o i2 já foi usado, então i2 mais 1. E numero à direita, tenho como resposta a subárvore à direita numerada, o próximo número livre que é i3, e a resposta da minha função é i3 nó, né? A subárvore à esquerda, x e 2 D', né? E como é que é o pós-ordem? É a mesma variação do mesmo tema, né? Que é, na verdade, eu vou para a esquerda, então, vou para a esquerda numerando a árvore à esquerda com i. O próximo número livre é o i2 e está aqui a árvore numerada à esquerda. Então, agora eu vou para a direita. Vou para a direita usando que número? O próprio i2. Enumerei à direita, tenho como resposta D' e i3. I3 é o número que eu agora vou visitar o meu nó. Uso o I3 aqui. Construo um novo nó, numerado à esquerda e à direita. E o próximo número livre é o I3 mais 1, né? Porque o I3 foi usado no próprio nó, né? Tem só mais um pedaço para acabar essa implementação, que é esse second aqui, né? Então, eu faço no, chamada aqui, numera após ordem linha 1 para a árvore, e eu faço um second. Por que que esse second é necessário? Porque a nossa função pós-ordem linha, ela devolve um par. Um par com o próximo número livre e a árvore numerada. Só que a resposta que a gente está esperando para a nossa função não é um par, próximo número livre e a árvore numerada. É simplesmente a árvore numerada. Então eu pego o segundo elemento desse par, que é o que esse second está fazendo, para devolver simplesmente a árvore numerada e descarto o primeiro elemento, que é o próximo número livre, porque não me interessa. Tá? Então, desse jeito, eu estou reconstruindo, né? Eu estou varrendo toda a árvore, reconstruindo cada um dos nós. Onde eu faço a reconstrução de cada nó? Quando eu crio um novo nó aqui, né? Nos três casos, eu estou criando um novo nó. Qual que é a diferença quando eu estou criando cada um desses nós? É simplesmente que eu, às vezes, uso o primeiro número livre, se for pré-ordem. Se for em ordem, eu chamo à esquerda, uso o número e depois chamo à direita com o próximo número. E se for pós-ordem, chamo à esquerda, chamo à direita e depois eu uso o número e devolvo o número mais um. É só essa a diferença. Mas em todos os casos, se você for ver, aqui eu tenho a mesma ideia, que é criar um novo nó, né? Porque como eu estou numerando, eu sou obrigado a criar um novo nó, não posso alterar o cara em place. Tá? Bom, e como que a gente faz agora para usar uma versão em largura usando uma fila, né? Bom, para usar uma fila é um pouco mais chatinho, como vocês podem ver aqui no código. Mas ele é simplesmente uma variação daquele código que a gente já viu antes. Só que ele tem que tomar o cuidado, porque ele tem que fazer a reconstrução da árvore conforme ele vai numerando. E para isso ele vai usar duas filas. Uma fila que é uma fila na entrada, né, de nós que ainda faltam ser processados, e uma fila de saída, onde ele vai guardar os nós que ele já processou e que precisam ser reconstruídos, né? Então, para explicar melhor como esse cara funciona, eu vou usar aqui uma. Vou tentar desenhar a árvore aqui, né? Usando esse diagramazinho aqui, que pode ajudar um pouquinho
a gente no passo a passo do que está acontecendo. Então vamos lá. Então, a exemplo dos anteriores, eles usam uma função auxiliar, que ele chama aqui de BFN linha, que recebe como parâmetro o próximo número a ser utilizado, né, para a numeração que está livre, e uma fila que contém os nós que ainda precisam ser avaliados. Ele começa chamando esse cara, que eu vou chamar aqui a fila de entrada, né, com a própria A, né, que é a raiz da árvore aqui, na nossa árvore aqui. Então, aqui tem uma árvore que tem como raiz A, que tem o filho B e C, o B tem filhos D e E, e o C tem filhos F e G. Tá? Então, é mais ou menos essa aqui a ideia aqui, né? Essa árvore aqui que eu desenhei. Muito bem, então ele começa com a fila em A. Primeira coisa que ele vai fazer aqui no BFN linha, então, é o seguinte: a fila está vazia? Não, não está vazia. Tem um A lá dentro, né? Então, não cai nesse caso, cai no otherwise. Então, desenfilera o que tem lá dentro da fila de entrada, né? Desenfilera. Então, desenfilerar o A. Saiu. Então, o A, né, que é o que eu estou trabalhando agora. Vou colocar aqui em cima. Estou trabalhando com A. O A, ele é uma árvore vazia? Não, não é. Ele é um nó. Então, ele é um nó, E, X e D. E tem aqui o que sobrou da fila. O que sobrou da fila é uma fila vazia, por enquanto. Vamos ver o que a gente faz com esse K. A fila de entrada agora vai ser: enfileira o filho à esquerda de A, cara E. Então, vou enfileirar o filho à esquerda de A, que é B. Enfileira, no resultado disso, o filho à direita, que é D. Então, vou enfileirar aqui. A minha fila, os elementos entram no fim e eu tiro do começo, tá? Então, o B vem antes de D, que vem antes do que vier depois aqui. Então, ele enfileira E, enfileira D, essa fila, tá aqui. Beleza. Aí ele faz uma chamada recursiva, usando essa fila que eu acabei de usar, usando i mais 1. Então, aqui no A, o i, só vou deixar anotado para a gente não se perder, o i está valendo 1, né? Ele faz uma chamada recursiva. Essa chamada recursiva, ele cai aqui e vai olhar: a fila é vazia? Não, não é vazia. Então, desenfilera. Qual que é o valor que está lá? É uma árvore vazia? Não, não é. É um nó. Que nó que é? É o B, né? Então, eu desenfileirei. Então, é o B. No caso do B, o i está valendo 2 e a fila ficou valendo só o D. Desenfileira. E agora enfileira o filho à esquerda de B e o filho à direita de D. O filho de B à esquerda e à direita, D e E. Então, opa, eu fiz alguma coisa errada aqui, né? Que era para ser um C, né? Que são os filhos de A que eu tinha enfileirado. Então, enfileirou A, enfileirou B, enfileirou C. E agora eu vou enfileirar o D e o E. Muito bem. E aí eu faço de novo uma chamada recursiva usando essa fila de novo. Chamada recursiva. Então, o primeiro da fila é o C, ele vai desenfileirar. O I vai estar valendo 3 para esse cara, o C não está mais aqui. E ele vai olhar. O C, ele é uma árvore vazia? Não, não é. Ele é um nó, tem filhos à esquerda e à direita. Então, enfileira os filhos à esquerda e depois à direita. Os filhos de C à esquerda e à direita são F e G. Então, ele vai enfileirar F e G. E faz uma chamada recursiva com essa fila aqui. Ok, faz chamada recursiva. O próximo nó que está na fila é o D, e ele passa com o parâmetro i mais 1, né? I mais 1 aqui é 4. Então, o D vai estar com o i valendo 4, o D sai da fila. E ele vai olhar os filhos à esquerda e à direita de D. Vai enfileirar os filhos à esquerda e à direita de D. Só que os filhos à direita e à esquerda de D são árvores vazias, porque eu bati no final da árvore. Então, vamos representar as vazias aqui como x, né? Falta elemento. Ele vai enfileirar x e vai enfileirar x. Perfeito. E ele vai fazer, de novo, uma chamada recursiva passando i mais 1. Ok. Ele vem para cá, próximo da fila ali é o e, ele vai desenfileirar. O valor do i vai estar valendo 5, esse cara não está mais na fila. Ele vai olhar os filhos do e. Os filhos do e são árvore vazia e vazio, então ele vai enfileirar aqui vazio e vazio, né? Vai fazer de novo uma chamada recursiva, passando o i mais 1 de novo. Agora o i mais 1 vale 6, né? E o próximo a ser desenfileirado é o f. Tirei o f daqui. Repete-se o processo. Enfileira-se os filhos do f. Os filhos do f quem são? Vazio e vazio. Então, enfileira aqui, vazio e vazio. E faço uma chamada recursiva de novo. A chamada recursiva vai cair no g, né? Porque eu vou desenfileirar o g.
O G vai receber o valor 7. Vai enfileirar os filhos de G. Quem são os filhos de G? Vazio e vazio novamente. E faz uma chamada recursiva. Só que agora, na hora que eu chegar na chamada recursiva e eu fizer o desenfileiramento, eu vou receber como resposta um X, que é um 8, né? Porque é um X é um vazio, mas é um 8, né? Mas eu estou ignorando tudo isso, porque se tiver vazio, se for uma árvore vazia, o que eu vou fazer como resposta é devolver uma nova fila que eu estou enfileirando a chamada recursiva da fila de entrada com o próprio i, ou seja, o i agora não cresce, continua sendo 8, na árvore vazia. Então, eu vou enfileirar no alt q, que eu chamei aqui de árvore de saída, o resultado da chamada recursiva do BFN, passando o i como 8. Então, eu vou fazer uma chamada recursiva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esqueci de tirar o primeiro x aqui, né? Então, agora eu vou chamar recursivamente. Vou tirar outro x, continua valendo 8. Tirei outro x. Chamar recursivamente de novo. 8, x8, x8. E ele vai fazer isso para cada um desses x recursivamente, né? x8. Tem quantos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fez isso 8 vezes. Como ele não está enfileirando nada na fila nova, né? Porque só tem árvore vazia, e a árvore vazia não enfileira mais nada, ele só enfileira na volta. Então está agora na hora de voltar. A fila de saída vai ser uma árvore vazia, né? Que eu vou enfileirar ali. Opa! Então aqui eu tenho os 8, né? Então eu vou enfileirar x, aí eu vou enfileirar. Daí eu volto nessa chamada recursiva. Vou enfileirar outro x. Volto nessa chamada recursiva. Vou enfileirar outro x. Então vou ter 8 x's aqui, né? No final das contas. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? Tenho 8x. E aí agora, eu desempilhei tudo isso e agora eu tenho um g, né? Só que na hora que eu tenho g, a chamada que eu fiz, a recursiva, ela está aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a subárvore à direita reconstruída, eu vou fazer o desempilhamento da pilha de saída. Quem que é esse cara que eu vou desempilhar? É basicamente esse X. Eu vou pegar esse G7, então eu tenho aqui a minha árvore que vai ser o G7, e eu vou pendurar à esquerda do G7 um X e outro X. De onde vem esse X? Esses dois X aqui que eu tirei daqui, que eu desempilho da fila de saída. E coloco como subfila direita e esquerda num novo nó. Esse nó é o número 7, que eu já tinha lá guardado, filha direita, filha esquerda, e eu empilho o resultado, que é o G7, na minha pilha de saída. Então agora, empilho não, né? Enfileiro na minha fila de saída. Então tá aqui o meu G7, aqui no final. Beleza, então a situação aqui agora é essa. Volto mais uma chamada recursiva aqui. Agora é F6. Bom, F6 tinha feito a chamada recursiva aqui, ele fez a chamada recursiva aqui, e eu vou desenfileirar da fila de saída. O que que vai sair da fila de saída? Esses dois x aqui. Eu vou colocar eles como filhos desse nó que eu criei, o F6. Então eu vou ter aqui o F6, né? Vou ter um x à esquerda e um x à direita desse F6, né? Beleza, e aí o que que eu faço? Enfileiro esse F6. Desempilho essa chamada recursiva, porque eu voltei para cá, né? E agora eu estou no E5. Faço a mesma coisa. Desempilho dois caras da pilha de saída. São dois desses x, penduro debaixo do E5, então aqui vai ficar E5, tem um x à esquerda, um x à direita, né? E eu empilho o E5, enfileiro
o E5 na minha pilha de saída. Saí da chamada recursiva do E5, agora eu estou no D4. O que eu faço? De novo. Desenfileiro os dois X que estão aqui, penduro debaixo do D4. Tem o D4 que está aqui. Coloco um X aqui, que eu tirei de lá. Coloco outro X aqui, que eu tirei de lá. E tá tudo certo. O que que eu faço? Enfileiro o D4. Saí daqui. Agora eu enfileiro o C3. Né? Volto, enfileiro não. Voltei para a pilha de execução para dentro do C3. Vou desenfileirar, né? O que estava aqui. Então eu vou pegar o C3 e vou pendurar debaixo do C3 o F e o G, que são os caras que eu tenho ali. Então o C3 vai ter o EF e o G, que são os caras que estavam ali, né? Notem que a ordem é inversa do que estava na fila, né? G7 e F6. É G, U, F, eles aparecem na ordem inversa. Esse par tem que ser invertido, né? Então pode ver que eu pego primeiro o direito e a esquerda. Direito e esquerdo. Eu primeiro desenfileiro a direita e depois desenfileiro a esquerda. Né? Então tem que tomar esse cuidadinho na hora de implementar. Mas eu coloco C3, penduro F7 e F6, desenfileiro esses dois aqui e enfileiro o C3 aqui na fila. Então, agora é a vez do B, né? Como é que eu faço o B? De novo, eu desenfileiro dois caras, que é o E5 e o D4. Desenfileiro a direita e a esquerda, que é o E5 e o D4. E penduro o B2 aqui, né? Então, esse cara aqui, o D4 e o E5 estão pendurados no B2. Esse cara sai da pilha, e eu enfileiro o B2 aqui. E aí eu tiro esses dois caras aqui que já foram usados da minha fila. E aí, finalmente, volto para o A1. Desenfileiro o C3 e o B2 da minha fila e coloco eles pendurados debaixo do A1, né? Desenfileirei, ficam pendurados debaixo do A1. E com isso a gente tem o nosso cara acaba de executar aqui e devolve o cara numerado. Então, note o seguinte: a gente usa duas filas, né? Uma fila para a gente saber os nós, a ordem que a gente vai percorrendo na largura, uma outra fila para guardar os nós que já foram numerados, e aí a gente vai usando essa fila para pegar os nós que já foram numerados, e vamos remontando a árvore conforme a gente vai voltando na pilha de execução. Então, esse cara aqui, novamente, ele é bem eficiente, se a fila que a gente estiver usando for eficiente, esse algoritmo ele é bem rápido. E, finalmente, a largura por níveis. Que é bem parecido com o que a gente tinha antes, né? Mas a gente tem que ter esse passo de reconstrução da árvore aqui, né? Então, novamente, ele usa uma função recursiva auxiliar aqui, BFN linha, que carrega o número, o próximo número livre, né? E uma lista de árvore que ele vai numerar. Se eu não tiver nada a numerar, acabou, resolveu, acabou por aí. Se não, ele faz o seguinte: ele pega os caras do próximo nível, assim como ele já estava fazendo antes, né? A mesma linha que a gente tinha antes, e ele pega o i, que é o número do nó atual, mais o comprimento do próximo nível dividido por 2. O que que é o i mais o comprimento do próximo nível dividido por 2? É o número de nós que eu tenho no nível atual, porque a cada nível que eu desço na árvore, eu multiplico por 2. Se eu divido por 2 o comprimento do próximo nível, eu tenho o número de nós no nível atual. Né? Então, é o i mais o comprimento do próximo nível dividido por 2. E aí, eu faço uma chamada recursiva para numerar o próximo nível, né, passando como o valor j, que é o primeiro elemento, né, do próximo nível, que é o i, que é o atual, mais o comprimento do nível atual, para ele numerar. E eu faço a reconstrução da árvore, passando aqui com o parâmetro o i, que é o nó atual, os nós do nível atual e o próximo nível já numerado. Como é que esse cara de reconstrução ele funciona? Bom, se for vazio, ele não faz nada. Se for i, a árvore original e aqui os caras do próximo nível, né, já recebidos. Se for uma árvore vazia, não tem o que fazer, eu simplesmente reconstruo continuando a numeração. Agora, se não for uma árvore vazia, for um nó, e aqui está os filhos já numerados, né, eu vou casando simplesmente. Então, pego esse nó, que tinha um filho à esquerda e um filho à direita,
E eu reconstruo ele colocando um novo filho à esquerda, é o próximo nível numerado à esquerda, à direita, o próximo nível numerado à direita, e faço uma chamada recursiva para o resto dos níveis neste próprio nó, e os elementos à direita ali. Então, é bem direto, né? O problema desse algoritmo, ele é mais fácil de entender do que o anterior, mas o problema desse algoritmo, na verdade, é que ele é bem ineficiente, né? Então, eu varro um nível aqui para pegar todos os filhos uma vez. Depois, eu varro de novo para pegar o comprimento desse nível e dividir por 2. E depois eu vou fazer uma chamada recursiva que eu vou varrer esse cara de novo, né? E depois eu varro para reconstruir. Então eu faço várias varreduras por vários níveis. Ele continua sendo um algoritmo que no final das contas é proporcional a n, né? Mas eu vou varrer várias vezes, então ele não é tão eficiente assim. É menos eficiente que esse outro cara aqui que usa várias filas, contanto que a fila seja uma complexidade de tempo de execução interessante. E finalmente, para arrematar essa aula, que já está ficando um pouquinho longa, tem aqui como que a gente faz uma versão lazy dessa numeração. Essa versão lazy ela foi proposta por Jones e Gibbons, e ela tem uma característica bem interessante, que é amarrar a saída da numeração na entrada da própria numeração. A gente já fez esse exemplo antes, que é o exemplo dos números primos, que eu vou revisar aqui com vocês agora, e que é interessante para vocês verem como ele funciona quando você amarra a entrada na própria saída. Então, dá uma olhada no, no, nos números primos, como é que funciona. Imagina, tá, que caiu do céu, como mágica, uma lista com todos os números primos menores do que os números, do que um número que você quer testar. Então, por exemplo, eu sei todos os números primos de 1 até 9. E eu quero saber se 10 é primo. Ao invés de tentar ver se todos os números menores do que 10 são divisíveis por 10 ou não, eu posso só testar os números primos que são menores do que 10. Mais ainda, né, eu preciso testar todos os números primos menores do que 10. Eu só preciso olhar até a raiz de 10, né? Não preciso passar da raiz de 10. Por conta da comutatividade da multiplicação, a gente consegue ter essa garantia. Então, supondo que chegou uma lista e caiu do céu uma lista com todos os números primos já prontos para você, como que você implementa uma função para ver se o número é primo ou não, sem olhar diretamente se o número está na lista ou não, né? Você tem que olhar só os números que vêm antes dele. A gente faz essa brincadeira aqui, né? Primeiro, se eu tenho a lista com todos os primos, eu quero pegar só os que são os possíveis divisores do meu candidato a primo, que no caso aqui é x, né? Então, essa função é primo, recebe o inteiro, x, e devolve um booleano se aquele cara é primo ou não. Quais são os possíveis divisores de x? São todos os números da lista de primos mágica que são menores do que a raiz de x, né? Aqui, ao invés de calcular a raiz, eu calculo a multiplicação de p por p dos números primos. Se menor ou igual a x, que é equivalente a calcular a raiz, mas a multiplicação é mais rápida de calcular do que calcular a raiz, né? Então, se o número primo dentro dessa lista de candidatos ao quadrado for menor ou igual a x, então ele é um possível divisor do meu número x que eu quero testar, né? Então eu pego todos os primos dessa lista mágica até que eles batam até a raiz do número. Beleza, então tem uma lista de divisores aqui. Dentro da lista de divisores, basta verificar se qualquer um dos divisores que estão aqui, o resto da divisão de x por esse divisor, for igual a zero. Se o resto da divisão de qualquer do x por qualquer um dos primos for igual a zero, significa que ele tem um divisor diferente de 1 e de ele próprio, né? Notando que eu só peguei até a raiz, né? Então, ele próprio não está lá e o 2 e 1 não está lá, porque o 1 não é um número primo, então a lista começa em 2. Quer dizer que ele não é um número primo, porque eu achei um divisor. E aí eu simplesmente falo: se existe um divisor, ele não é primo. Basicamente é isso. Ok, mas de onde vem essa lista mágica de números primos? Se eu já tenho uma lista que tem todos os números primos, eu não precisaria da função em primo. E é aqui que vem o pulo do gato. Essa lista mágica de números primos, eu defini ela da seguinte maneira: essa lista de números primos é a lista que tem o número 2, o número 3, e o resto da lista é um filtro de todos os números que são primos, ou seja, eu estou chamando a função é primo, dos candidatos a serem números primos. Qual que é uma primeira lista de todos os candidatos a serem números primos? São todos os números inteiros, né? Então eu poderia falar: olha,
Um é candidato a ser primo, 2, 3, 4, 5, 6. Só que a gente consegue melhorar isso, né? A gente sabe que não são todos os números que são primos, né? Então, a primeira melhoria que a gente poderia fazer é só pegar os números ímpares a partir de 3, né? Porque a gente sabe que todos os números pares, exceto 2, não são primos porque são divisíveis por 2. Então, poderia pegar o 3, o 5, o 7, o 9, o 11. Só que a gente consegue fazer mais uma filtragem nessa lista de números. Qual que é essa filtragem? Bom, a gente consegue falar que todos os números primos são da forma 6, k mais ou menos 1. Todos os números são dessa forma. A prova para isso é bem simples, né? Basta você ver que qualquer número que não for 6k mais ou menos 1 é divisível por 3 ou é múltiplo de 6, enfim. Você consegue olhar cada um dos casos e você consegue ver que dá para ver facilmente que todos os números primos eles são dessa forma. Todos os números dessa forma são primos? Não. Mas todos os números primos são dessa forma. Então a gente precisa gerar uma lista que sejam os números dessa forma 6k mais ou menos 1, que são basicamente o número 5, quando k é 1, né? Então é o 5 e o 7. Aí depois é o 11 e o 13, e por aí vai, né? Então a gente precisa gerar essa lista aqui, 5, 7, 11, 13. E a maneira mais fácil de gerar isso aqui, que eu vi, foi fazer o seguinte: coloco os 6k menos 1 numa lista, então 5, 11, 17, e por aí vai, e na outra lista, 7, 13, 19 e por aí vai. E eu preciso intercalá-los, né? Porque é o 5, 7, depois 11, 13. Tem preciso de um cara que vai intercalando. Pega um da primeira lista, pega um da segunda lista. Pega um da primeira lista, pega um da segunda lista. E eu, para isso que eu fiz a função intercala aqui, que pega essas duas listas que são infinitas, e vai pegando o primeiro elemento de uma, que é x, o primeiro elemento da outra, e devolve x, seguido de y, seguido da intercalação de xs e ys, que é o resto dessas listas infinitas. Essa função intercala, ela intercala duas listas infinitas, que são os meus candidatos a serem primos. E aí, eu devolvo. A lista de todos os primos é 2, 3 e filtra todos os números que são primos dessa lista de candidatos. Por que que isso funciona? Porque olha só, quando eu for testar, por exemplo, filtrar, né? Próximo candidato dessa lista aqui vai ser o 5. A raiz de 5 é 2,5, né? Então, eu posso pegar o próximo número inteiro depois de 2,5, que seria 3, vai? Então, eu só preciso testar para saber se 5 é primo, os números primos 2 e 3, mas 2 e 3 já estão na lista. Então, perfeito, né? Eu já consigo rodar e determinar se o número é primo sem olhar o próximo número da lista. Só preciso dos dois primeiros, que já estão calculados, lembre. Haskell é lazy. Beleza, então a partir desse momento eu já sei que minha lista de números primos tem 2, 3 e 5. Agora eu quero testar o número 7, né, que é o próximo número da nossa lista, né? É 5, 7, 11, 13. Para testar o 7, eu preciso ver até a raiz de 7. A raiz de 7 é um número ali entre 2 e 3, né? Então, se a gente pegar, por exemplo, 3, que é o próximo número, né? E eu não preciso nem olhar o 5. Então, para verificar se o 7 é primo, só preciso olhar o 2 e o 3. Então, eu determino que 7 é primo. Beleza. Próximo número, 13, né? Para olhar o 13, eu só preciso olhar até a raiz de 13, que é um número entre 3 e 4, né? Então, eu vou olhar o próximo da lista, que é o 5, né? Já está calculado. E aí, por aí vai, né? Então, conforme esse cara vai avançando, percebe que eu só estou usando o início da lista, que já foi calculado. Então, com isso, eu consigo calcular a lista dos números primos de maneira infinita. Então, se eu rodar esse cara aqui e falar, me dá aí 20 números primos dessa lista aí, né? Ele me dá. Se eu fizer simplesmente me dá aí todos os primos, conforme ele for precisando para imprimir, como é lazy, ele vai gerando o próximo número primo, vai gerando o nosso próximo primo e infinitamente. Então, se eu rodar esse cara desse jeito aqui, ele vai ficar rodando para sempre, colocando a lista de todos os números primos. Então, notem que essa lista aqui, conceitualmente, é uma lista infinita. Além de ser uma lista infinita, eu uso a própria saída dela como entrada para essa função é_primo aqui. E uso a função primos para fazer a fatoração do número e determinar o próximo elemento da lista. Então, eu peguei as próprias saídas da lista primos para ser como entrada dela.
né? Eu liguei a entrada na saída. Ou melhor dizendo, a saída da função na própria entrada. E com isso eu consegui definir uma função recursiva. Essa versão aqui, por que que eu falei tudo isso? Porque essa versão aqui do Jones e do Gibbons para varrer em largura uma árvore, ela usa essa mesma ideia de pegar a saída da função e plugar na entrada. O que que é a saída e a entrada do Jones e Gibbons? A ideia aqui é, imagine que caiu do céu uma lista para você com a numeração de cada um dos primeiros elementos de cada nível, né? Essa entrada aqui. Então, ele recebe como entrada uma lista mágica, que é a lista com todos os números, né, dos índices do primeiro elemento de cada nível, a árvore que eu quero numerar, e ela devolve como saída a própria lista que eu mandei como entrada, exceto do primeiro elemento, e a árvore numerada. Né? Então, a própria saída é igual à entrada. Espera aí, mas como é que você faz isso agora? Bom, a ideia, então, agora é o seguinte, olha só o que ele faz aqui que interessante. Bom, se eu tenho aqui a lista dos números serem usados e uma árvore vazia, eu não tenho nada a numerar, devolvo a árvore vazia. Note que o formato dessa função é bem parecido com aquelas funções pré-ordem, ordem, pós-ordem, né, que a gente vai usando e costurando. Se não for uma árvore vazia, é um novo nó, né, que eu quero numerar, e eu tenho aqui a lista dos números que eu quero numerar. K é o primeiro número que eu vou usar, então eu uso ele para numerar o próprio nó que eu estou trabalhando, e aí eu tenho que numerar as subárvores direitas, a direita e a esquerda, que é o A e o B. E aí eu devolvo como resposta aqui o K mais 1 e o KS2. O que que são o K mais 1 e o KS2? Bom, o K já foi usado aqui. Então, o próximo número para a próxima numeração que está livre é o K mais 1. O que é o KS2? O KS2 ele vem dessa chamada dessa função, que depende de KS1, que vem dessa chamada dessa função. Basicamente, o que eu faço? Olha, numera a subárvore à esquerda usando KS0. Por definição, KS0 é o número do primeiro elemento daquele nível. Então, numere o cara que está à esquerda com o primeiro número daquele nível. E devolve como resposta o próximo número livre e a árvore numerada. Só que o próximo número livre, depois que eu numerei a árvore do lado esquerdo, é o que está do lado direito, a subárvore direita. Então, eu uso esse KS1 como entrada desse cara aqui, que é o próximo cara que está do lado direito. Só que a resposta desse cara, da mesma maneira, é o próximo número que está livre. Mas o próximo número que está livre, depois de ter numerado o nível inferior, é justamente o próximo número livre do próximo nível, que vai ser usado para numerar o próximo nível, que é o KS2, que eu devolvo aqui. Então, eu amarro aqui. O K é o número do primeiro nível. K mais 1 é o número do próximo nó que você vai ser numerado, que está livre. E o KS2 é o número do primeiro nó do próximo nível, depois do próximo nível ser numerado, que é esse cara que está aqui, né? Então, eu amarro a entrada na saída. Onde que está feita essa amarração dessa entrada com essa saída? Está nesse cara aqui. Olha só, eu faço uma chamada BFNJG', passando como lista numerada 1 e KS, e a árvore que eu quero numerar. Esse KS é justamente a saída do meu algoritmo. Então, da mesma maneira que no nosso algoritmo dos números primos eu amarrei a entrada na saída, nesse cara aqui eu estou amarrando a entrada na saída, né? O KS está sendo amarrado na entrada e na saída. Quando ele for precisar usar um número para numerar a árvore, aquele número já vai ter sido calculado. Na mesma ideia dos primos. Quando eu precisar usar aquele número primo que eu estou calculando agora para calcular o próximo número primo, ele já vai ter sido calculado nos passos anteriores. E é essa ideia que ele faz aqui, né? Eu amarro a entrada na saída, fazendo essa brincadeira aqui, né? Uma coisa que você pode ver é, se você mudar ligeiramente essa implementação e fizer desse jeito, as coisas param de funcionar. Por que que as coisas param de funcionar? Porque basicamente você não está mais associando essa variável KS com a entrada da função. Você deixou de amarrar, né? Uma coisa na outra. E essa função aqui, na verdade, KS é igual a tail de KS, é uma definição que ela existe por si só. Ela é independente dessa função recursiva aqui. Como ela é independente,
O compilador consegue ver que esse cara aqui é um cara que vai resultar em loop infinito, né? Porque a lista é um seguido da própria lista, isso aqui vai resultar em loop infinito. E nas versões mais novas do compilador, ele vai falar que isso aqui cria um loop infinito e vai dar um erro para você. Nas versões antigas, ele simplesmente, na hora que você mudar a rodada, ele vai ficar rodando para sempre. Tá? Então, esse cara aqui não funciona. Tá? Então, qual que é o segredo desse cara aqui do Jones do Gibbons? Pega a entrada e pluga na saída. Pega a saída e pluga na própria entrada da sua função. Conforme você for calculando, a hora que você precisar de um número, ele já vai ter sido calculado nos passos anteriores. Então você tem a sua árvore toda preenchida. Tá legal? Com isso, a gente acaba de falar sobre percurso em largura de árvore. E a gente fica por aqui. Até o próximo vídeo, onde a gente vai continuar falando de árvore, em particular. A gente vai falar sobre o próximo assunto, que é zippers para árvores. Até.